Este mesmo está ao contrário. A fazer sombra. Não sou eu. Muita gente no redor dele. Mal calculada. Muito mal calculada. Ele saltou bué da tarde mesmo ao ponto de mandar de joelhos no cão e cair de cara do outro lado. No meu braço! Pôs ao cão, larga ao cão, larga ao cão. Larga, tira a mão, tira a mão, tira a mão. Olha-me. Ele está prontinho para atacar, é só largares. Tira a mão. Não está nada, ele está a ver a confusão a mais aqui para o meu lado. Oh, que é? Não larga. Não larga a orelha. Fera. Que fera. Temos de vender o gato para o filho. Está bem arrolado. É ele esconder-se atrás de mim para saltar para o cão nas mãos do Tiago. Vocês acham que ele quer parar? Ele sabe chamar parar.
Vai buscar, Tiago. Era um atrasadinho. Vai buscar a bilha.